Boa noite, gente. Sejam bem-vindos a mais um programa Lindas para Sempre. E nós dois aqui novamente, toca, né, aqui. Nath? Pá, que agora Fer, a gente... de tatuagem nova. Gostaram? Mentira, gente. Isso aqui chama Dynamic Tape. É um tratamento pra musculatura, Nath. Que a gente não traciona tanto a musculatura, porque nem pra mim... Eu não tenho tendinite, mas tenho muita dor no braço. Isso aqui é um tratamento feito por fisioterapeutas. Então eu coloquei essa fita pra não tracionar tanto a musculatura. Meu, mas porque eu essa achei semana sensacional. Eu tô... Parece tatuagem. Porque essa semana eu tô com uma gama muito grande de mechas. Então tô fazendo muito movimento repetitivo. Então pra não ter problema no final de semana, eu coloquei a Dynamic Tape que a gente tem aqui no salão. E é isso aí. Tem que cortar a unha também. Ai, querida, eu corto. Você toca não, violão? Nath, olha aqui, uma semana. É uma raça. Se eu fosse mulher, não nascia assim. Olha aqui, produção. Uma semana sem cortar. Mas a minha unha é uma rasa. Ela Ai, até dobra, meu ó. Meu Deus do céu. Bastante queratina. Não é? Gente, programa de hoje a gente vai falar de uns assuntos bem legais. A gente vai falar de um filme. A gente vai falar de algumas coisas. Manda bala aí. Não é? Hoje, gente... Não, peraí que eu tava olhando meu microfone aqui. Hoje nós vamos falar do CFDA Awards. Você fez inglês? Ai, na, produção, ela adora acabar comigo. Ela quer me desmoralizar na frente desse 1 milhão de público que a gente... Desse 1 milhão de telespectadores. É A... É F... É CFDA. DA. Que é uma premiação conhecida como... Ai, como que ele é conhecido lá que o pessoal fala? Não, peraí, que eles têm, eles chamam ele de um nome. O Oscar da moda, né, produção? Peraí, acho que é melhor voltar tudo. Não! Ele é conhecido como Oscar da moda. Natália, que já tá loucona aqui, querendo fazer tudo. Ele é conhecido como Oscar da moda pelo pessoal. Porque é uma homenagem, Nath, que eles fazem aos grandes produtores intelectuais das cores, das modas. Então eles fazem esse evento... Ganha quem é o mais... Não, eles fazem esse evento homenageando os grandes ditadores internacionais. Como o pessoal da moda, jornalistas, que leva tudo isso pra frente. Então por isso que ele é conhecido como o Oscar da moda, entendeu? Eu fiquei em dúvida, porque eu fiquei meio assim, a gente começou a falar e eu não lembrava o tema que eles usavam lá. Entendi. Essa gíria que eles usavam pra isso aí. E a gente trouxe vários itens. O Fer estuda... E eu sou aqui a companheira, é isso, né? Mas é que eu gosto muito disso, né? Dessas premiações internacionais. É. Ele queria ser hollywoodiano, mas não rolou. Ai, meu Deus, nossa. Vai rolar, não, querida. Rolou. Vai rolar. Vai estar minhas duas mãos lá na calçada da fama. É Bauru mesmo, colega. Olha, produção. No máximo, daqui. No máximo. Ai, eu preciso de um outro São programa Paulo, só pra mim, produção. Rio de Janeiro, não. Nossa. Você já virou âncora desse? Não é, produção? Virou âncora. Você tá no meu lugar, sabe mais do que eu. Eu tô aqui de... Sei lá. Mas a gente vai ver as imagens? Não, mas espera aí, ó. Não? Quem quiser mandar recado pra gente, ah, mande nos nossos telefones. Mande o no meu celular. É o 14997327015 e o da Nath 991073565. Eu não tenho a tela mais pra ver, quase que eu esqueço. Né? E nós esquecemos do relógio hoje. Né? E agora? A gente vai ficar olhando, eu tô com o celular aqui na mão e eu gente, adoro isso daqui. Só pra vocês entenderem, a gente sempre fez o programa gravado, né? Sempre fez o programa ao vivo. Esse programa, o programa da semana passada, é gravado, então assim... A gente também tá fez diferente, bem, né? A gente entendeu? Tá diferente, tá. Você viu que eu falei, gente, volta, mas não dá pra voltar, porque... Porque eu quero que seja ao vivo, eu quero que continue no mesmo Exatamente. Formato, né? Viu, mas você gostou de alguma coisa em mim? Eu adorei tudo. A semi-joia tá fantástica de novo, eu adoro. Nath, eu tenho uma dúvida muito grande. Isso é verde ou isso é azul? É eu azul acho que você turquesa. Podia criar uma enquete. Não, é azul turquesa, isso aí não tem erro. A não ser que você seja daltônico. Peraí. Não, na verdade é assim. Eu tenho... Ah, tá por... Você colocou por cima. É, o microfone não. Tá não. Aqui, ó. Então, na verdade, eu conheço essa cor como turquoise blue. Nossa, mas... É, porque o turquoise blue, ele é um adesivo que é colocado no carro... Conforme o ângulo e a luz que você tá, tanto fica de dia cor. Quanto à noite, ele fica um pouco de azul e um pouco de verde. Ah, tá. Então não, você pode falar, é pra ficar uma coisa mais chique, turquoise blue. É, na verdade, isso aqui é turquesa mesmo, eu conheço. É o turquesa de todo dia, é o turquesa do meu vestido de formatura. Deixa eu ver se eu brinco hoje. Olha o brinco, que graça, um gente. Um arraso, né? Fofo, olha os anéis. E de eu quem é vermelho. Isso? Vermelho. Da Rafa Beltrame, a Rafa aquela Beltrame, coisa mais linda do mundo lá de Ourinhos. Um beijo, Rafa. A Rafa, que é uma empresária de Ourinhos.
E ela montou uma loja linda, que você já viu a fachada. Coisa que é mais top, chique do mundo, a loja da Rafa, gente. Que tem looks maravilhosos e ela vende as semijoias. E a Rafa, ela faz assim um negócio bem legal pra você que quer virar representante dela. Você recebe todos os produtos consignados, ela troca de mostruário, acho que todo mês, se eu não me engano. E o lucro é certo, Fer. E o mais legal, né, Nath? Você como você falou, aqui. Vou colocar pra vender vai aqui no salão. Aqui pra vender o mais legal salão. É que você não precisa investir, né, Nath? Nada. Não precisa ter aquela grana. É, o que você fez no mês, você vai lá, você acerta com ela e tá tudo certo, né? E dá e pra ela levar uma graninha. Um percentual muito bom. Muito bom. Então vale a pena. Então você que quer ser representante, Rafa Beltrame, entre em contato com ela pelo Instagram, @ Rafa com PH Beltrame, tá bom? Ai, tá doendo. E agora? Tá doendo até minha perna. A gente trouxe os looks aí do CFD Way. Do Awards. Nossa. Um arraso. Fala, Nath, quem que é ela? O amor da sua vida. Kim Kardashian. Acertei, produção? Não. Lógico. Vai ter bem. Que vocês viram o outro programa, né? A gente errou todos. Até... Nossa, que vergonha, gente. As pessoas que entendem mesmo. Não é? De ator, atriz, mandaram mensagem. Falando, o que que tá acontecendo com vocês? Eu adorei esse look da Britney Spears. É. Eu falando da moça dos jogos Vorazes. Mas aquela moça parece mesmo com mas ela. Mas não era, gente. Como mas é que parece. Depois que eu vi o vídeo editado, eu vi que não tinha nada a ver com a moça. Você falou até do cabelo, que tava igual dos Jogos Vorazes, que era cabelo com a trança lá. Tudo dois loucos. Dois doidos. Olha, o que, que você achou desse look da Kim? Então, eu gosto muito dos looks dela. Eu acho que era muito... Eu acho que ela... Quando ela tá de roupa normal, Natália, eu adoro. Eu não gosto quando ela põe aquelas coisas exageradas, marcando que essa bunda dela do tamanho da lua. É que assim, gente, a Kim, ela tem bastante quadril. Ela colocou, né? Muito quadril, né? É, não sei se ela colocou silicone no bumbum ou se ela colocou preenchimento no bumbum. Mas, na verdade, ela teve, acho que duas ou três gestações, como eu falei no programa passado. A gente precisa mas saber. Gestação não aumenta a bunda, filha. Aumenta gestação aumenta a barriga. Não, abre o quadril. Como você é desinformado? Abre o quadril na hora de nascer. Você não tem noção tanto que abre o quadril. Abre pra caramba. Mulherada aí que tá assistindo sabe, você não sabe, você não tem. Mas não fica com uma bunda desse tamanho, não. Não é o bumbum. Ela aumentou o quadril e ela já tinha da flacidez, porque aumenta tudo na gravidez. Aumenta a nariz, mas aumenta a orelha. A realidade é uma só. Eu acho ela horrorosa. O rosto dela é lindo e maravilhoso, mas a bunda dela é medonha. É muito feia. Não é, gente. É diferente. Roda porque... aí pra próxima produção, porque eu não suporto a Natália puxando o saco dela. Eu acho ela maravilhosa. Ela tem um programa de TV, sabia, né? Não. Ela e as irmãs dela. Ah, tá. Eu vi lá que fala da vida delas, né? Exatamente. Essa aí é a Kendall. Olha que linda. Tá certo? Produção, é a Kendall mesmo? Tá eu tô com uma cola aqui, Natália, passando aqui, ó. No meu relógio. Tá tudo em ordem. E aí, o que, que você achou desse vestido? Meu, amei. Hoje eu tô gostando de tudo. Achei sensacional. Fer, eu queria ser assim, que nem essa moça. Olha que elegância. É. Não? O que tá acontecendo? Eu fiquei pensando ali, você nesse vestido aí, porque as duas pernas dela dá uma canela da sua. O que ele quis dizer com isso? Não é? Não, olha lá. Olha que canelinha fina. A sua canela dessa grossura, minha filha. Ia ficar totalmente diferente, ele ia ficar muito mais bonito. Muda aí, produção. É, eu tô mais pra paniquete, você quis dizer? É, fazer até aquela dancinha que elas fazem assim, ó. É verdade. Nath, você sabe que eu acho que se você sempre levou jeito pra ser paniquete, uh-huh. Você só vai ter que fazer cara de burra lá, né? Porque eu sou muito inteligente. Exatamente. Desculpa. Sailor, stop the butts here, the ideal place. Quanto tempo você levou pra gravar isso? Stop the boys here, they're in the place. I want to explore of the sea. Captain, what's happening? É aquele texto lá de toda semana. Você ficou rápido, produção, ainda. O que eu falei? Não sei. Fez 7 anos de inglês, não sabe nada. Ela falou baleiês aqui comigo. Quem assistiu Dory aí vai saber que ela tá falando baleiês. Quem é da minha família que sabe aí, viu? Desde nenenzinho eu falo esse texto aí. Viu? Eu achei esse vestido muito lindo também. Nossa, tô adorando tudo. Eu também, eu gosto muito dessa bonito, cor, né? Sabia? E mesmo tendo contrastado com a não, pele e ela dela, com a pele branca, tudo ficou bem bacana, né? Achei bem legal. Bonito também. Eu amei.
esse fofo. Vestido. Amei. Só que eu assim, acho que mulherada... eu ficaria um pouco incomodado, porque eu tenho um pouco de problema com coisa curta pegando na canela. É, o que, assim, mulherada, tem que tomar cuidado pra usar. Eu tenho visto muita menina, que nem eu, que tem a canela grossa, usando esse tipo de saia. Tem que tomar cuidado, porque assim, Fer, quem tem a coxa grossa, a canela grossa, não pode colocar sandália cortando a perna. Por quê? Porque achata a silhueta. Tem que colocar alguma coisa que não tenha nada na canela, entendeu? Pra deixar longa a perna. Entendi. Entendeu? Então tem que tomar cuidado com esse tipo de... Porque tá usando sandália de nozinho e tal, tem que tomar um pouco de cuidado. Mas ela não precisa. Ah, ela tem vitiligo. Ela tem vitiligo. É aquela modelo. Meu, mas ela é muito linda, né? Winnie, não é que ela chama? Muito linda. Acho que é Winnie, é isso, produção? Você está com a cola aí? É, eu acho que é Winnie que ela chama. Que vestido maravilhoso, né? Você sabe que para vitiligo é complicado, né? Não tem muito o que fazer. Existem alguns tratamentos, mas Nath, é bem eu não complicado. Sei nada sobre vitiligo, de verdade. É, eu andei pesquisando muitas vezes, porque a base que eu uso, que é aquela que eu te falei... Faz a cobertura. Ela faz a cobertura e ela cobre tatuagem. E ela foi feita para quem tem vitiligo, porque ela deixa a cobertura, a pele, de um tom só. Nos Estados Unidos tem essa base para as pernas, para os braços, para a barriga, para tudo. E ela não sai, não sai nem na água. Mas uma forma de corrigir o vitiligo é com o corretivo vermelho. Ah, também fica bom, né? Mas ela é muito linda, né? O sapato dela tava chiquérrimo. Maravilhoso. Olha esse, que lindo também. Eu amei. Eu achei sua cara. A hora que eu vi que a produção mandou, eu achei sua cara essa roupa, sabia? Não é, eu não gosto muito de shorts, eu gosto de saia. Não, mas eu achei super sua cara esse Você achou? Esse terninho por cima, assim. Ah, é um macaquinho, o estilo, né? É. Um macaquinho que não, faz mas esse estilo uma... tá muito sua cara, Nath. Sério? Aqui o retorno pra mim tá muito ruim, é a Alessandra Ambrosio? Ela mesmo. É, nossa. Toca aqui. Toca aqui. Vocês vão ver só hoje, mano. Fica ligado aí que eu sei todo. Oi, só a produção das palmas. Põe depois na edição, tipo, os acertos, né? Pra ninguém pensar que a gente não sabe nada. É, não esquece de pôr as palminhas, assim, do pessoal batendo dos acertos, né? Horrível isso. Jesus Cristo, Pai amado da... Nossa, horroroso. O que você achou? Você tá meio mudo? Eu não tenho... eu não consigo falar quando eu acho feio. Eu não sei se ela nem tá parecendo ficou uma coisa academia. Meio... Não, e detalhe, ficou uma coisa meio brasileira, assim, uma parte do corpo... É, parece que as pernas dela tá dessecada, sabe? Quando parece quem que tá na musculatura é essa? Gigi Hadid. É, nossa, foi com uma intimidade? É que ela é minha amiga de muitos anos de infância. Entendeu? Por isso que eu chamo ela de Gigi. Entendi. Ridículo, né? Não. Ridículo. Esse aí tá horroroso. Ah, gostei, Fer. Não, para. Você sabe, Fer, que hoje até conversei com a minha amiga no telefone. Meu maior sonho é descobrir o sobrenome dessa moça. Por quê? Ai, porque eu não consigo falar. Como é que é? Deixa eu ver aqui. Deixa eu tentar meu inglês. Como é que tá? Não é inglês, não. Não, é o Hat Jakovski. Jakovski. Ah, onde que é? Qual é o nome? Emily Ratajkowski. Ratajkowski. Nós temos que fazer russo pra esse programa. Próxima. Você nunca tomou vodka. Por isso, gente. Quem tomou vodka é Nashkovski, Kashkovski, sabe? Tudo isso aí. Kowski. É Ratovski, ó. Calma aí. Ratajkowski. Sei não. Lá. O que é isso, produção? Fazer russo. É russo? Não é russo, sei isso aí. Lá. É... Como é que é o nome das vodka, Natashkovski? Sei lá, não bebo. Mas, ó, voltando ao vestido, vamos falar da bebida. Essa moça é linda, maravilhosa. O cabelo dela é super bonito, tudo, mas, ai, não gostei dessa roupa. Gostei. Então... Deixa eu falar o que tá usando pra você ir de casa. Tá usando lingerie, body de lingerie, com blazer por cima, Fer. É a última moda. Isso aqui é como se fizesse, né, uma menção à lingerie. Tá usando. Então você que tem em casa é uma lingerie bonita, um body de lingerie, coloca um blazer por cima. Não aquela cara de camisola, né? Não vai sair de camisola com blazer. Não. É uma mas menção é um body... à lingerie, mas uma coisa mais sensual, mais coladinha exatamente. E tal. Exatamente. Body, joga um blazer por cima, que isso aí é tendência agora no inverno e você vai fazer sucesso. E é, acho que é isso que ela quis passar. Tá bem legal. Ai, não sei. Não, tá horroroso, para. Não sei. Tô numa fase meio sofisticada da minha vida. Eu gosto de coisas voando. Eu sou de semana, sou uma mulher de fases. Eu também sou, mas esse aí tá horroroso. Eu não usaria nunca não na minha sei. Vida. Em fase nenhuma da minha vida eu usaria isso daí. Ah, eu acho que eu usaria. Achei legal. Parece que ela enrolou um lençol no corpo.
Não sei, tô meio em dúvida. Mas ele é furado, parece? Parece olha, uma olha oncinha, a parte de baixo dele. Não parece uma oncinha, produção? É, parece uma onça. A gente tá um calor aqui, né? Isso que eu tô com o ar ligado, né? Nossa! Que Naomi é isso? Naomi Campbell. Horrível. Natália, ela é igual a Gisele Bündchen. Ela pode pôr qualquer coisa que nela vira tendência, pode. Né? Não. Porque... Não deu, não ficou bom. Não tá bonito. E essa perucona dela aí? Não tá bonito esse negócio vermelho aí, não. Ela é maravilhosa, essa mulher. Imagina ela com uma coisa sabe mais colada. Por que ela usa peruca? Por quê? Porque ela é careca. Ela é careca? Acho que eu já sabia disso. Agora você tá falando. Sério? Sério. Eu sabia mesmo? Não lembro. Ela não esconde que ela usa peruca. Ela é linda demais. Ela é podia ter colocado uma coisa mais coladinha, né? Pra acabar. Perfeito, né? Horroroso. Horroroso? Para. Peraí que eu vou até sentar aqui, mais na frente, pra eu ver. Ai, achei lindo. Olha a barriga. Achei maravilhoso, Fer. Parece que ela tá assim, ó. Achei muito bonito. Professor, dá pra ficar com a perna cruzada? Parece que essa moça tá assim, ó. Lá. Lá ela. Eu não sei se é por causa da manga que eu tô com essa impressão de que ela tá assim, ó. Não, olha, parece que ela tá torta, Nath. Não, Fernando. Parece. Parece que não. Ela tá assim, ó, aqui. Não, tá até a produção tá falando que ela tá assim, ó. Ai, vocês dois combinam depois de falar que tá a Katy assim, Perry. Depois de falar que a Katy Perry é mais bonita que a Kim Kardashian. Não, para. Para. Para tudo. Vocês têm um gosto muito diferente do meu. Horrível. Odiei esse vestido. Para, isso é medonho. Não, não gostei, não. E ó, ela tem a perna grossa. Tem que tomar cuidado com o comprimento. Ou é mais pra cima, ou é mais pra baixo. Queria tanto assistir, sabia? Queria o quê? Tanto ver a tela. Eu queria muito ver a tela, produção. Pra, a senhora pode fazer um programa assim hoje, viu? Assim? É. Gente, é uma dificuldade, porque assim, eu queria cruzar as pernas assim. Mas a grossura da perna dela não permite não, que ela cruze é, as pernas. Não é isso, gente, para. Não tem nada a ver com isso. Pelo contrário, a minha perna tá dormente. Ela dormiu. Não, a minha já tá dormente faz quando eu fazia 15 minutos faz... de programa. Mas eu fico linda e esbelto aqui, ó. Não posso nem soltar, senão ela faz assim, ó. Aqui, se eu soltar a perna, assim. Ela faz assim, ó. Como é que tá, produção? Tá bonito? Ô, gente, hoje eu vim com uma maquiagem branca, bem branca, pro meu produtor pôr um bronze em mim. Vamos ver como é que e vai Nath, sair. Eu tô com a perna tão dormente que eu tô segurando ela aqui, ó. Que se soltar, ela faz assim, ó. A perna dorme quando você, às vezes, à noite, assim? Você fica desesperado? Não. Na verdade, assim, eu tenho muito problema, eu acho que pelo fato de eu ficar muito tempo de pé, quando eu fico sentado, por exemplo, assim, ó. Um exemplo básico. Quando eu vou no banheiro fazer número 2... Se eu tiver muito tempo, se eu ficar muito tempo sentado, eu tenho problema de formigamento na perna. Ou se eu, por exemplo, se ficar numa mesa comendo, no rodízio de pizza. Você tem varizes internas, então. Quando eu fico sentado muito tempo, as minhas duas pernas formigam. Vocês já sabem, assim... Mas eu só levanto, dou uma caminhada, dou uma mostrada no corpo. Eu tenho a minha perna, ela fica dormente quando eu durmo mesmo, à noite. Eu sofro, às vezes, com isso. Mas é quem tem varizes internas. Ai, o que é uma varizes interna, Nath? Ai, meu Deus, acho que a gente vai ter que chamar um vascular aqui no próximo programa para explicar por Fernando Dávila o que são varizes internas. Porque, na verdade, você falou você do número 2. Você não falou do número 2? Aham. Dá licença, gente. Hemorroida é uma varizes interna. Entendeu? Outras coisas também, por exemplo, no assim... No Stories a gente conta o que é varizes internas, viu, gente? Não é só isso que eu falei pra você. Varizes internas é uma coisa que não dá pra ver. Aquelas que ficam bem aparentes não são internas. Você viu minha perna como ficou? Você não reparou, né? Depois eu fiz 2 cirurgias mês passado de varizes. Fez? Que velho, né? Mas eu acho que é hereditário, né, Nath? Os meus pais têm também. Vamos lá? Minha mãe tá indo, meu pai tem, eu não fui cirurgia. Nath, o que você acha de... Da mulher negra com um vestido azul. Adoro. Você acha que valoriza ou que não valoriza? Quando eu tô morenaça, com aquela cor que vocês gostam do pecado, eu adoro colocar esse tom de azul. Acho lindo. Por que ela sabe que os outros gostam dela da cor do pecado? Ah, meu marido falou, acreditei, conquistei ele com a minha cor. Você sabe uma história com o Fábio? Até que eu posso contar? Posso, produção?
Conheceu no Tinder, certeza. Põe propaganda do Tinder aqui, por não produção. Não tinha Tinder na época. Como a gente se conheceu... Era época do MSN. Não, como a gente se conheceu, não vem ao caso. Mas quando a gente ficou, na segunda vez, a gente foi na balada, era... Como que era o nome daquela balada que tinha aqui? Kiss? Sabe a Kiss? Kiss and Fly. Ele me aparece com uma camisa branca. E eu com aquele meu bronze do pecado que quem me conhece sabe. Nossa, no outro encostou dia. No Fábio, Fábio seu laranja. Não, daí a gente foi tomar café da manhã no Alameda. A gente comeu pão de queijo. Naquela época eu não fazia muita dieta, assim, sabe? Agora, nossa, nem sei mais o que é um pão de queijo verdadeiro. No outro dia ele me ligou e falou, viu, onde que nós fomos? Que eu tô todo marrom. Passou meu lugar. Por isso que o próximo sofá não vai ser branco. Eu já falei. O nosso próximo sofá produção é de couro marrom ou laranja. Você sabia que todas essas famosérrimas usam bronzeador? Eu vou começar a usar. É sério, você, gente. Não, escuta o que eu tô falando. Juju Salimene, Sabrina Sato. Nath, todas essas famosas. Eu posso usar também? Mas eu não queria aquele que pinta. Eu queria um que bronzeia. Existe? É o meu. É que eu passo os dois. Depois, porque eu acho que vai ficar maravilhoso. Arruma aquela imagem pra pôr na tela do meu vídeo ensinando a ficar morena de verdade. Você viu os comentários no YouTube? 37 mil visualizações. É, mas você viu os comentários? Vi. Tipo, para de ser louco. Você não tá morena nada, tá pálido. Vamos voltar aqui pro foco do negócio. Eu me achando a morena de verdade. Mas eu adoro esses comentários do YouTube. Outro dia eu postei um cabelo lá, um antes e um depois. O cara escreveu assim embaixo assim. Cara idiota, não tem nada demais nesse vídeo. Eu apago o comentário. É que eu fiz um tema assim, como ficar morena de verdade. No vídeo eu expliquei. Aí, tipo, todo mundo, mas você não ficou morena, você tá branca. Eu me achando morena do Tchan. Aí eu tava, sei lá, mais pra um Gasparzinho. Tem mais fotos, produção? Ai, eu amo bota. Você sabe, né? Sim. Bota. Olha que elegância. Muito elegante, né? Muito. Muito bonito. Perninha fina, parece uma siriema. Ele tá com um problema com perna hoje. Não é? Mas olha que perninha fina, não encha, acha a minha... não encha a bota. Você acha a minha muito grossa? Eu acho bonita a sua perna, não acho muito grossa, acho normal. Forte, sarada. Forte, saradérrima. Olha lá, você acha que essas perninhas finas... Acho lindo. Quando os outros falam pra ela assim, ó... Olha aqui, quando alguém chega pra ela e fala assim, ai, querida, que pernas lindas. Ela fala, gostou, uma mecânica tá de pau. Sim, eu adoro essa frase. Todo o programa. Os telespectadores já não aguentam. Não aguenta mais aquela sua camiseta de caveira. Ó. Coisas. Perna de pau. Coisas que os telespectadores não aguentam mais. Essa piadinha. Eu tô com ela por baixo hoje, de caveira. Ah, tá zoando. Só que é outra. Ah, tá. Uma camiseta de caveira que ele põe como se fosse novidade. E essa brincadeirinha da perna de pau. Perna de pau. Nossa. Ah, e esse tá lindo. Eu amei, achei ela chiquérrima, maravilhosa. Chiquérrima. Nossa. Como eu acho bonito quem tem o olhinho puxado assim, a Bibi tem. Já reparou? Ela vai ser dessas. Muito linda. Minha irmã também tem o olho mais puxadinho. Essa aí primeiro passou papel alumínio por baixo. Nossa, horrível. E depois jogou a toalha de mesa por cima da festa. Jacu. Zice. Linda, elegante, fina, chique. Olha, se eu assumisse a minha cor verdadeira. Hoje tá... Hoje a produção não deixar mais moreninha, deixar uma coisa mais real, vocês vão ver aqui a cor que eu tô. Como fica bonito branca com essa cor, né? Isso é nude, rosé? Ah, é um nude, né? É um nude. Não fica muito chique a cor branca com essa... Fica muito elegante. Porque assim, se ela tivesse bronzeada, não estaria tão elegante como ela tá branquinha. Muito lindo. Linda demais. Olha esse batom, essa make. Cabelo dividido no meio, né? Cabelo dividido no meio. Sabe a única coisa que eu não gostei desse vestido? O sapato dela. Ah, esse look, aliás, desculpa. Tá ridículo o sapato. Muito estranho, muito baixinho. Tinha que ser um sapato de meio. Tinha que ser ou uma sandália ou um sapato mais alto. É. Você tem razão. Mas o vestido tá lindo, né? Mas não ficou? Ficou estranho com esse sapatinho, não ficou? Não, não tem nada a ver esse sapato. Mas a gente não sabe, às vezes ela tá... Ela é muito alta, a produção tá falando, mas o que tem a ver? Ah, eu acho também que não... Ah, o marido dela é baixo? O marido dela é baixo. Ah,
ninguém mandou ele ser nanico. A gente vai fazer o quê, não é? Eu acho que sim. Eu não sei o que esses homens pitou que arrumam essas mulheres grandes aí, esse cherubim. Pra aparecer. É, só pra aparecer. Tem mais que se ferrar mesmo, eu nem sofro. Nossa, porque, ó, não. Olha o baixinho que quer ficar com mulher grande e depois não quer que a coitada use salto. Pra eu buscar a beleza dela. Mas não são eles que não querem. São as mulheres que se sentem mal de ficar com... Então por que casou com o homem nani que tem vergonha? Ah, o Fábio, se eu colocar um salto muito alto... Mas, Nath, ele é que fica assim, um o pouco Fábio, menor. Ele é alto já. É que você também é alto. E quando põe, fica grande. Eu acho que ele é menor. Quanto você tem de altura? 1,70. Eu sou baixinho. Ah, você é pequenininho. É. O Fábio deve ser um pouco coisa maior que eu. Deve ter 1,75. Acho que tem... Não sei, acho que é por aí. Por aí. O que você achou? Horroroso. Não sei. Tenho minhas dúvidas. Tá na moda essa perninha fina. Eu queria. Se é uma coisa que eu tenho inveja... Se tem uma coisa que você nunca vai entrar na moda da perna fina. É, só se eu cortar o osso. Mas eu tenho uma inveja. Você aí de casa que tem a perna fina, saiba que eu tenho inveja de você. Eu tenho, acho lindo. Lindo, lindo, lindo. Mas não vai ser nessa vida, né? Não. Você acha que, tipo, se eu tomar um negócio pra emagrecer, não, nada? Não vai rolar? Perna fina? Você não é gorda? Se tomar pra emagrecer, vai ficar com o rosto só fino, só, porque... A perna vai continuar grossa? Vai continuar, é genético isso aí, não muda, não. Será? Acho que não. Imagina minha mãe ter a perna fina. É de musculatura, mas não fica fina, Nath. A perna da minha mãe, da minha tia, tudo grossa. É, então. Maravilhosa. Chiquérrimo, essa gola torcida mas ficou um eu, arraso, né? Particularmente, não tem nada assim, tá perfeito o look, mas eu particularmente preferiria um escarpão. É, não, isso é tudo questão de ajustes. A perna. Ela tá linda e maravilhosa, mas tá assim, maravilhosa. É o que a gente tá falando. É tudo uma questão de ajustes, né, gente, Nath? Eu acho a coisa mais linda do mundo, gola alta, assim. Com e você um viu que esse evento fashion. Ele é um evento mais sofisticado, né? Ah, diferente sim. do Meet Gala, que o pessoal foi todo fantasiado. É, o Meet era uma coisa pra aparecer. Parecia tipo aquele baile porque da Vogue. Porque esse aqui ele fala sobre moda, né, Nath? Então você viu que tem muita cor, muito estilo de vestido, muita maquiagem. Tem tudo ali dentro, entendeu? Ô, produção, você imaginou que você ia virar esse antenado da moda assim, do jeito que você tá? Nosso produtor é o cara. Ele tá muito antenado em tudo que tá acontecendo no Brasil e no mundo. Horrível isso. Olha isso. Parece a fralda da Bibi, uma que ela tem de babadinho. Fralda não, uma sainha de babadinho que eu ponho sabe pra deixar a hora que eu vi, sabe a hora que eu vi isso aí que eu lembrei? Cortina de banheiro. Ah, não, gente. Sabe aquelas cortinas, hein, Nath? Sim. Sabe que você põe aquele negócio em cima assim, aí fica aquela cortina que a hora que você vai tomar banho gruda na perna, você quase morre gelado. As coisas de... Que pobreza. Ai, Nath, uma vez eu fui num hotel que era assim. Que gruda que você tá tomando banho, você tira. Olha que eu tava tomando banho, aquilo grudou aí na minha gruda, bunda, assim, aí ó. Aí tira de novo. Daquele gelo, assim, ó. Você já foi pra Buenos Aires? Em Buenos Aires, quem já foi aí vai lembrar, vai saber. Todos os hotéis têm banheira. Não é um chuveiro normal, todos. Eu procurei até todos com banheira. Com esse negócio que gruda. Você tá tomando banho, que negócio gruda. E tá frio, e tá gelado aquilo. Um horror. Lindo. Ai, eu achei horroroso, Nath. Sério. Nossa, achei Eu não consegui achar nada nesse vestido. A única coisa que eu gosto dele é o ombro. Vocês lembram que a semana passada a gente falou sobre os looks mais católicos? Isso aí é fechado. Uma menção. Isso aí pra mim tá parecendo uma mortária. Não, tá bem bonito. Parecendo aqueles looks, sabe, de quando a pessoa morre? Que a pessoa tem um look só pra quando morre? Mortária. Eu não sei se é mortária ou mortalha que chama, sabe? Essas roupas que põe no cadáver quando morre. A produção tá rindo. Antigamente era assim, sabia? Sabia que tinha um look, uma roupa específica pra enterrar? Que época? Que chamava mortália, né? Da princesa? É verdade, não, tô falando sério. Na época de quem? Pergunta pra você, tem vó? Gente, minha avó, eu lembro quando ela faleceu, não tinha nenhum look guardado da minha mãe. Não, amor, não tô falando isso. Eu ia falar, pergunta pra sua avó, que ele sabe melhor disso, entendeu? Não tenho nem vó, nem... Eu vou perguntar pra minha avó, você vai ver. Eu não sei se é mortalha ou mortalha, mas era pra você parece. Sério? Se eu deixava um look guardado pra morrer? Mas era uma roupa você mais fina. Você, de casa, eu quero morrer com o meu vestido de casamento. Ele tá guardado lá em Santa Cruz, eu quero morrer com ele. Pode deixar. Tá? Fica a dica, bem armado, assim. Você vem aqui na minha casa antes de morrer, tá? Porque depois que morrer, eu não ponho mais a mão. Deus que me livre, você vai morrer sem maquiagem. Se você tiver cabelo branco, você vai morrer com a raiz branca. Não vou passar um batom. Credo, mas não vou me reconhecer. Quem que é essa? Você quer que eu fique passando a mão do defunto depois que morreu? Tô mas fora, eu, hein? Mas você é especialista nisso. Tem funerária pra isso. Não, funerária tem que maquiador. Faça.
Mas você dá as dicas. Deixa eu falar, você sabe como... Ó, se eu morrer sem maquiagem, com o cabelo branco, Deus me livre, Fernanda. A moça veio uma vez perguntar se eu fazia maquiagem de cadáver. Credo. Deus que me livre. Ai, tô querendo maquiar o povo vivo já, quem dirá o povo morto, Deus me livre. Põe cílios no... Ó, fica bonito lá, quando fechado. A Hebe, você viu a Hebe quando ela morreu, como ela tava? Não vi. A Hebe foi maquiada, foi feito o mesmo penteado nela. Ela estava de cílios postiços, mas inclusive eu acho na que foto, tem que ser assim, gente. Que tem do Silvio Santos dando um selinho nela, dá pra ver bem os cílios dela, assim. Imagina eu, vaidosa, do jeito que eu sou. Vou morrer lá, sem nada, sem uma make. Nath, pra começar, você vai estar velha quando você morrer. Você acha que você vai estar toda emperequetada desse jeito? Todo trabalhado na bronze, no negócio? Você vai, você enterrar o seco de branco, a gente, filha. Se encontra daqui 40 anos e eu te... Esse vestidinho aí, com essa sobreposição, esse vazado aí. Tá usando essa marcação na cintura bem forte e esse armado, pra parecer que o quadril é maior, né? Com, como se fosse um arame. O que que você acha? Não sei. Pra fazer como se a cintura fosse preciso bem fina. Preciso digerir isso até o próximo programa, o quadril eu consigo falar. Fosse bem largo, que nem antigamente. É, a Beyoncé que usa muito isso daí em show, né, a Nath? A Beyoncé, a Kardashian, eu gosto. Da Kardashian, a armação dela é natural. Kim, eu te amo. Um beijo pra você. O que que você achou disso? Coisinha reta, né? Simples. Ah, tem nada o a ver. O cabelo dela eu amei. Eu gosto desses cortes retos assim, Chanel. Ah, mas com esse look ficou parecendo que ela é mais velha do que ela é. É. Né? Mas não, o cabelo dela é lindo. Mas tá bonito, ela tá assim, tá moderno, mas eu acho que não pra ocasião. Eu gostei da bolsa rosa com a sandália. Achei legal o vestido até. Por exemplo, para um sábado, para um domingo almoçar com a família. Gostou? No verão. É. Um churrasco. Uma boa pedida para um... Sei lá, um batizado do afilhado. Um evento na igreja. Na igreja. Né? Acabou mesmo? Acabou, querida. Mas agora ele trouxe umas fotos que você de vai quem? Amar. Fala eu de também. Quem? De quem? Não, é de looks também. Mas agora ele trouxe uns looks... Só de terninhos. Coisa mais linda do mundo. Cês do próprio sabem, evento. Gente. São os looks, Nath, do próprio evento, tá? É que a produção separou. Então ela pegou os looks mais sofisticados. E agora nós vamos colocar os de terninhos pra mostrar. Dormiu. Acorda. Olha. Top, né? Gostei. Eu também. Você sabe que eu trabalhei de terninho durante quase 15 anos, né? Sério? Sério, eu acho bonito, mas pra mim, terninho é... Eu lembro de área jurídica. Não, mas mesmo um terno assim, Nath, mais sofisticado, com sobreposição, que nem o dela ali, ó. Tem algumas sobreposições. É que nem a minha mãe, que é dentista, branco pra ela pra trabalhar. Branco não é pra sair. É um negócio que você fez a vida inteira. Terninho pra trabalhar. Look mais... Eu tenho um ok pra mim, terninho. Eu uso bastante blazer. Mas tem que estar uma coisa mais descolada embaixo. Pra tirar aquele... É, eu juro que a hora que a produção mandou isso aí, você pra mim era um homem. Não, uma mulher bem linda, por sinal. Com é Brooke óculos. Shields. Gente, mas, gente, não dá pra saber se a bicha é homem ou se a bicha é mulher, né? Tá num estilo tão mesclado assim, ó. Mas o rosto dela você não sabe se é um homem virando mulher ou se é uma mulher virando homem. Mas não é, o rosto dela não é uma coisa absurda, de perfeito. Brooke Shields que fez a Lagoa Azul, lembra? Não, sim. Mas... Nossa. É que ela já tá... Tem mão de enfiar preenchimento ali, né? Uma senhora muito maravilhosa, né? É que nem uma amiga minha tava maquiando uma moça, uma blogueira mais velha. Aí disse que o marido dela falou, ai, mas que mulher feia, um negócio assim. Eu falei, gente, mas a mulher já tem quase bisneto. Então a gente tem que ir também ir pra esse lado, né? Vamos pensar. A Brooke Shields, ela tá com quantos anos? 60 anos, professor? 70 anos? Não deve ter tudo isso não, será? Ah, 60, 50 e pouco, eu acho. Não, mas quando ela fez Lagoa Azul, ela já era moça. Eu não lembro desse filme, eu acho que eu nasci depois. Eu sou da época do Jurassic Park já. Eu encontrei uma pessoa hoje que eu não lembro quem. Eu sempre faço esse teste. Quantos anos você acha que o Fernando tem? Ai, produção, por que ela faz isso comigo, produção? Todo mundo... Ela insiste em falar pros outros que eu tenho 30. Todo mundo fala, não tem 30. Mas tipo, geral, Fer, é assim, o negócio dominou já. Pegou. E aí você vai e conta pra todo mundo que eu tenho 30?
Você acha, Natália? Não precisa falar, fala que eu tenho 55. 55. Fala que eu tô eu mexendo tenho... muito no rato. Nath, você pode falar pros outros que eu tenho, aí, você pode falar que eu tenho 25. Deixa eu explicar 26. O que tá acontecendo. O Fernando. Tá com um grampo. Ela tá parecendo aqui. A Priscila da TV Colosso, pra quem assistiu aí com aquele negocinho assim. Na moda. Você lembra da TV Colosso? Lembrei. Você lembra da Priscila? Mais. Que ela tinha aquele negócio aqui. Produção. Gente, tá põe na a moda. Foto da Priscila da TV Colosso. Você não falou que eu sou blogueira? Tá na moda o negócio. Agora saiu aqui. Mas foi a Priscila que ditou essa moda. Tá feio, produção? Não. Não. É que o Fernando pôs um grampo aqui e não tá parando. É sua. O grampo vai furar sua cabeça já já. De tanto que ela apertou o grampo, daqui a pouco ele vai cravar no cérebro dela. A produção não vai editar, vai aparecer eu fazendo tudo isso. Quer ver? Vocês vão ver. Agora, vai tá, não vai eu ter adorei isso. Essa cor, Nath, sabia? Eu adoro essa cor, é a cor da sua semi-joia que você tá hoje. Não é? Meu, você turquesa? Tá autônica. Você já fez teste pra saber se você tem daltonismo? Mas que cor é isso? É da mesma cor? Vocês dois, daltonismo é masculino. Eu dois, acho que quem tem daltonismo é você, não sua louca, existe seus mulher. Olhos verdes é, aí. Não existe mulher, então é você raro. Tem, então você tem problema mesmo. Pra mim, você, cara, você não tem daltonismo, tem problema. O meu retorno, isso aí é um verde piscina. Pode isso pôr aqui um pouco é um... mais longe a produção dela? E esse aqui é um turquesa. Verde piscina é verde. Turquesa é turquesa. Nossa, que o Caio ia falar que isso aí era azul banana. Sotaque. Viu? Tá bom, né? O Caio falar que isso aí era azul banana. Azul banana. O Caio falar que é azul banana. Azul banana. É. Que cor é azul banana, Nath? Eu já ouvi falar. Não tem banana azul. Mas eu já ouvi falar azul banana. Eu já ouvi falar. Será que é ele? Eu acho que eu já te contei, né? A história do azul banana. Porque ele fala que esse verde água é azul banana. Tá, tem azul calcinha. Tipo, todas as calcinhas. Xanadu. Já viu calcinha azul? Um azulzinho sem graça, assim. Ai, maravilhoso, chiquérrimo. Eu só não gosto de ser pertinho na frente, você sabia? Gente, peraí que agora morreu a perna. Morreu a outra. Morreu. Ai, uma, depois morreu a outra. Ah. Gente, é difícil. Mostra pro povo sua canela fininha, Nath. Tem um cobertor aí, produção? Um arraso, era meu sonho ter uma canela assim. É inveja, então? Não, eu acho lindo. Eu acho chiquérrimo, sério mesmo. Não era disso. É. Dura. Fiquem curiosos pra saber o que é. A produção tá mandando a gente falar do look aqui, mas tá legal o papo, né? Vamos fazer um programa de conversa? Ô, Nath, você gosta desse aberto na frente das calças assim? Eu tive uma preta que eu usei muito tempo. Ela tinha um zíper, então eu podia deixar a calça fechada ou com esse é zíper. É aquela que... Eu achava horrível, porque deixava, tipo... É aquela larga? Não, você nunca viu. É bem antiga, da época do de Santa Cruz ainda. Mas eu não curtia, não. Ficava feio o corpo. Da época que o flare era boca de sino. Não é? O flare... Agora morreu a perna. Gente, agora olha, vai para. Ter que dar um corte, produção. É sério, eu não consigo mexer. Fernando morreu. Não corta. Não corta. Olha esse look, Nath. O que é isso aqui? É um carrapicho? Então, é um carrapicho. Ela achou um carrapicho. Nath, onde você foi? O que, que você foi fazer no mar? Olha aqui, um carrapicho. Olha, um carrapicho. Não, não. Para. Semana passada eu limpei nessa pipoca. Limpou a pipoca na minha mão. Ó, pessoal, vou pôr o carrapicho aqui, tá? Ó, deixa ele aqui, vai atrapalhar, né? Vamos pôr ele mais no cantinho aqui. Ai, eu adorei lindo. Esse também, achei que ficou chiquérrimo. Até pra bolsa deu destaque, só né? Só volta no anterior que eu quero falar um negócio do sapato. Eu achei sapato ridículo com essa roupa. Porque também parece que tá baixo. E essa corda, meio que um tom mais escuro que o pé, não tá legal, você não achou? É meio... Um caramelo, meio... Caramelo, né? Camelo, né? Que tá na moda, né? Não gostei. Camelo não, rato? Não gostei. Não sei o nome dessa cor aí, não, mas... É, achei feio. Seria pra um outro tipo de roupa, né? É, exatamente. Agora, amei essa blusa, essa bolsa pink. Ficou chiquérrimo.
Eu acho lindo loira de preto. Eu também. Acho que fica... Eu acho que fica chiquérrimo, com arraso. Pronto, é assertivo, né? Você não né? avisou pra mim que tava assim? Acabei de olhar no espelho agora. Não tá espetadão, não. Tá legal. Gostaram, gente? Horrível, né, Fê? Olha como um look desse achata a pessoa. Por quê? Nath, mas eu acho que essa foto também foi tirada de cima, tá? Não, mas olha só. Mas mesmo só. Assim, porque como não, ele tá amarrado cortando, na frente... Mas tá cortando muito, ó. Corta na manga, corta nas listras do sapato, corta no decote. Ela tá sendo cortada. É como se ela estivesse diminuindo, não tá alongando. Tá achatando ela, não tá legal. Ela é branca. Você tem razão, pela primeira vez eu vou concordar com você, tá? Entendo tudo de moda, gente. Eu fiz um curso super legal com o Juba. Juba, se você estiver assistindo, um beijo pra você. Ele mora agora na Europa. Top, top. Ele foi embora? Eu não sabia. Foi, faz tempo. Acho que faz uns 4 anos já. Ele é muito sensacional. Ele ensinou muita coisa. Ele que ensinou o negócio que eu tenho que fazer o toque-toque no chão. Isso daí eu adoro. Maravilhoso. Sério. Esse abertinho na manga, e, assim... E aquilo que eu falei semana passada pra vocês. Não tá usando mais aqueles seios fartos. Tá usando fartando seio, entendeu? Não é farto, é fartando. É fartando peito. Então, assim, ó, pra ficar elegante. Porque você imagina ela com um big de um silicone com um look desse. Você fica vulgar e tá super elegante do jeito que tá. Ela Mas colocou... eu não ia querer nem saber. Eu ia botar lá meu negócio de pé empinado pra frente, assim, ó. Ia botar, óbvio que eu não ia deixar abrir tanto. Eu acho que eu colocaria aquele sutiã, sabe, igual você tem? Exatamente. Que ele dá uma fechada assim. Eu acho que eu colocaria aquele sutiã. É que, Nath, eu não gosto desses looks de mulher despeitada. Vou ser bem franco. Ah, mas eu acho que fica elegante. Horroroso, que parece que o peito tá caído, fica medonho. Não, fica elegante. Não gosto. E olha que legal. Eu tenho vontade de passar perto e falar assim, filha, vai fazer uma cirurgia plástica, meu, seu peito é caído. Mas não é, não é caído. É estilo a Marina Rui Barbosa. Isso aí é pra, começou Bruna a lançar Marquezine. Essa moda é pra quem não tem dinheiro pra pôr silicone. Não, tem nada a ver. Ai, nossa, é horroroso, não. É horroroso. Para essas negras com essas tetas caídas aí, não, ó. Não, não é caída, é menor. Não tem nada de caída aí, menor. Ó, mas... menor pra mim é assim, não assim. Porque menor pra mim é menos volume. Menos... Pra baixo é caído, não é, produção? Essas negras tem aqui... Você vem no programa pra ficar criticando as coitadas? Mas então, Nath, a roupa tá maravilhosa, mas olha o peito dela. Não ia combinar um peitão, ia ficar muito vulgar. Pensa comigo. Produção, a gente pode fazer uns looks depois assim? Tá, próximo, elegante. O próximo a gente pode fazer com looks assim, com pessoas que têm peitão, pra gente ver? Como, a gente vai fazer uma enquete. Eu vou fazer hoje decote, no meu Instagram. Eu vou vir de decote semana que vem. Mas eu acho que vai ficar muito mais bonito em você do que nessa nega que não tem peito. Essa coitada aí parece que nasceu com o peito pegando fogo, a mãe apagou com a frigideira. Tem nada. Olha lá que judiação. Ó, eu gosto também dessas semi-joias, assim, várias. Você tá enxergando? Eu também. Que é esse, um monte, essa sobreposição, né? Fica bem lindo. Adorei. Olha. Calma. E agora? Agora nós vamos falar sobre o filme, querida. Que a estreia do filme é hoje. 11 mulheres e um segredo? É. Hoje é a gravação. Hoje é a estreia, Fernando. Ó, oh, gente, hoje, o dia da gravação, é o dia da estreia. Hoje dia quinta-feira. Quinta-feira, dia 7 de junho de 2018. 2018. É a estreia do filme certo, hoje, 11 mulheres e um segredo. Oito mulheres. Eu falei 11? Eu falei 11. Nossa. Por que não tem 11 homens e um segredo? Oito mulheres e um segredo. Eu não sei nada do que fala o filme. Fala aí pra mim. O filme, na verdade, elas são cúmplices, né? Essas fashionistas, elas são cúmplices de um roubo, de um colar Cartier, né, produção? É isso, né? É Cartier que fala, né? Cartier. Eu acho que é Cartier, é isso? De um colar Cartier de 15 milhões, é isso? De 15 milhões. Eu não sei se é 1,5 milhões ou se é 15 milhões. Eu não tenho certeza. Assim, ó, não ia ter morrido a perna. Né? De 15 milhões. E o filme gira em torno disso. E ele é passado... Terem... Exatamente. O roubo... Elas roubaram ou furtaram? Não, elas são cúmplices do roubo. São cúmplices do roubo. Do roubo. É. É tudo aquilo. Nath, eu não posso contar, porque senão é aí que mora a trama. O pessoal não vai querer assistir. Entendeu? Mas elas acabam virando cúmplices. E elas se envolvem no meio de tudo isso. Tem que assistir, porque é um filme muito fashionista. E esse roubo, ele acontece no MIT.
Meet Gala. Meet Gala, que a gente falou semana passada. Por isso que ele vira toda essa trama, porque ele fala do mundo fashion, tem colunistas, tem as meninas que são fashionistas. Então o filme, ele é conhecido, ele vai ficar conhecido como o filme fashion. E tá estreando do ano, hoje, gente. Hoje. É quero muito assistir. Legal. Olha lá, tem as será imagens, que aqui, ó. Aqui em Bauru já tá passando. Que é a Emma Watson, tem várias atrizes aí. Que top. E os looks delas, Fer? Gostou? Qual você gostou mais? Vamos ver. Vamos o ver look? Se é, qual você gostou mais e qual você acha que eu gostei mais? Você gostou mais do look da bota. Ali da bota preta, eu acho. Tô na dúvida entre da bota e a calça vermelha. Eu amo calça vermelha. Mas eu acho que você usaria o da bota. Que tá meio com sobretudo. Eu não sei se é sobretudo. Isso chega a ser sobretudo? É, um casaco mais. Não, é, sobretudo. Eu acho que um casaco maior. Eu acho sobretudo, que esse look é sobretudo, ó, a própria palavra. Sobretudo. Tudo. Esse não tá, não tá sobretudo. Ele tá sobre aqui só. É, que é, você viu quem que é? É sobretudo aqui. Peraí, ela não viu produção? Ela a não Sandra viu. Sandra Bullock? É, querida. E aí, parece, gente? Escrevam. E aí, parece? Lógico que parece, é a cara mas dela. O que? Perfil, rosto? Tudo, você é linda igual ela. Olha aí, todas você elas, tá ó. Olha os looks. É. Isso aí foi o lançamento do filme. Mas você acha que parece que essa mulher tem 50 e poucos anos? Puxa. Ela é divina, né? Por isso que a gente tem que ganhar dinheiro igual eles, pra gente ficar novo igual eles, assim, quando a gente ficar velho. Você sabe que tem um negócio que deixa novo? Que eu tenho que te falar depois que acabar o programa. Deixa novo. Sério? Novo, sério. Meio que... E ela é alta, né? Ela tá 1,70m. Só? Então as outras ali estão 1,5m. E olha, quem é aquela última lá, você sabe? A Rihanna? É, ela faz parte do filme. Que top. Eu tô muito boa hoje. Olha o look dela. Agora são os looks dela da estreia do filme. Você viu que tem uns pelinhos aqui? Ela é branca. Marabu? Branca. Fala. Marabu, marabô. Que fala, né, esses pelinhos? Marabu? Não lembro. É, eu acho que é marabu que fala. Eu não tenho certeza, mas eu acho que é marabu que chama esses eu pelinhos. Eu lembrava, eu esqueci. É. Que é como aquele que põe, sabe? Aquele... É, tipo pluminhas. É. Horroroso. Mas você sabe por que elas estão vestidas assim, né? Por causa do evento, né? Do Met Gala, que faz toda uma menção ao evento. Isso exatamente. Daí. Como que essa mulher chama, gente? Peraí, deixa eu ver o nome dela. Ela é a Sarah Paulson. Ela é a Helena Brumman Carter. É isso? Ela é a esposa do Tim Burton. Ela é a esposa do Tim Burton. Você pode reparar que todos os filmes, O Chapeleiro, esses filmes assim, Piratas do Caribe, todos ela faz. E a maioria ela faz papel. Ela faz papel de gente louca, ela faz papel de prostituta, ela faz papel de. Os papéis mais polêmicos são dela. Por isso, porque ela é a esposa do Tim Burton. É, ele é fantástico, assim. Ela interpreta o personagem, assim. Eu sou fã número um produção, dela. Produção, pesquisa depois pra você saber se você vai colocar... Ou você vai colocar... Não, eu não sei o nome dela, porque aqui, eu não sei se tá na ordem, que se ela é Helena, se ela é Kate. É, mas é assim, certo. Ó, é essa aí mesmo. Ela é a terceira, então ela é Helena... É, eu não sei como é que fala. Helena Carter, ela chama. Então é ela mesma. Feio, né? Esse aí é Kate Blanchett. Ela tá de terninho. É. Né? Eu achei super moderno. Pra esse evento aí fica legal isso, Nath. E olha o cabelo dela, reto e Chanel. Olha lá, reto e Chanel. Produção, não tem como essa TV no próximo programa ficar virada assim? Pra eu poder ficar sentada assim? A gente se ajeita, a gente se ajeita. Eu quero sentar aí de novo, então. Não. Você gostou não vou mais te dar mais mole não, querida. Você não vai fazer o que você quer mais nesse programa. Me revoltei agora, não sou desse. Eu sou desses. Rihanna, porque eu sou desse, eu gosto de falar inglês porque eu falo inglês ex. Entendeu? Não é Rihanna que fala, é Rihanna. Ah, você foi pra lá e eles não, falam, querida, Rihanna. Eu vi outro dia ela falando. Porque ela fez aquele Battleship lá, aquele filme você lá, Batalha aquele... dos Mares. Você... E aí eu vi ela falando assim, ah, não sei o que é Rihanna. Eu falei errado. 15 anos o nome dessa infeliz. Você mora no Brasil, meu amor. Mas a gente gosta de falar chique, porque a gente é Nath e Fer. Olha eu. Rihanna. A gente é Nath e Fer. Chupa que a Dilma, já trocamos papel aqui já. A gente é Nath e Fer. Eu sou a Nath. Olha esse aí, tá parecendo aquela garrafinha daquela bebida nova Mountain Dew.
Achei produção, bonito. Faz uma montagem, por favor. Achei você já bebeu bonito. Essa bebida? Não, o que é isso? Mountain Dew, ele é como se fosse um limoneto. Sabe aquela bebida limoneto? Ai, adoro limoneto. Só que o vidro dele é exatamente dessa cor. Gente, mas eu adorei essa roupa. Parece um vidro de desinfetante. Eu amo, amo coisa verde-limão. Ô, produção, você pode fazer um negócio assim, ó. Uma tarjinha daquela comprida e escrever veja na roupa dela. Você já me vindo pra cá. Veja multiuso. Eu uso essas cores. Achei bonito. Bem bonito. Não. Eu achei que ela ficou meio que corcunda com essa roupa, não ficou? Ficou. Gente, outra ficou meio coisa. Que assim, ó. Dependendo do volume da roupa, com o que é marcado na cintura, fica com aspecto de corcunda. Que é o caso, ó. É largo. Com a marcação na cintura. Ela tem um nome estranho, essa mulher, não? Awakawa Fina. Awakawa. Awakawa. Não parece que tá fazendo não, um negócio? Essa aí que eu acho que é a Kawa Fina. Ah, é. Nossa, vai pegar. Porque que esse nome. Não, não, não. Porque que esse nome do louco aí só pode ser, né? Oh. Que essa roupa aí só pode ser dela, esse nome, né? Acredito que sim. Ai, que roupa feia. Essa menina do chamado, né? Sabe essa a Samara? Se jogar Samara. Um barro ali, ela parece a menina sabe do chamado, né? A moça tinha o cabelo igual ao seu, do filme. Vou contar uma história depois pra você, mas tem que ser em off, essa. É. Samara Morgan. Essa tem que ser em off. O nome em inglês, então, é Ocean, né? Que é a continuação do filme 11 Mulheres, 11 Homens e um segredo. Inclusive, uma dessas atrizes aí é irmã de um dos caras lá, né? Do personagem, é. No próprio personagem, eles são irmãos, entendeu? No filme, não na vida real. No filme. No filme. Então lá no 11 Homens e Segredo tinha uma irmã e agora a irmã está no 8 Mulheres e um Segredo. É, o filme é muito top. Acabou, produção? Não, querida. Não, querida. A gente vai falar de alguns casais inspiradores. Mas pra quê? Pra falar do Dia dos Namorados? É. Ai, gente. Esse programa vai ser exibido dia 12, que é o Dia dos Namorados. Vocês sabem que eu não vou estar aqui, vou estar viajando, né? Vai ligar o Fábio? Não, vou ah, com ele. Ah, ele vai ele. Junto? Ah. É, vou com ele. Dia dos Namorados eu acho um dia muito fofinho. Acho que é meio comercial também, porque as pessoas gastam pra caramba pra jantar. Eu prefiro uma coisa mais romântica, negócio em casa, toma um vinho. Você vai nesses restaurantes aqui de Bauru, você viu o preço que é pra jantar num restaurante? Mas você chegou a ver ou não? Se você quiser jantar fora no Dia dos Namorados, você pode vir aqui na minha casa. Eu tenho uma mesa lá fora de 4 metros. Sério? A gente come no sereno. Vamos aqui. A gente vai mudar um pouco esse e aí quadro a gente da sua faz vida. Um prato. Pão com ovo. Ai, que delícia. A gente come uma coisa diferente, entendeu? Aquele pão de casa que você fez, que você postou a foto. Você não comeu, né? Não comi, eu não como mais carboidrato. Desculpa, desde aquela pipoca da semana passada, eu tô de dieta muito rígida. Muito, tô fazendo jejum intermitente. A canela dela tá dessa grossura, gente. Você assistiu? É por causa da pipoca. Meu stories que eu fiz jejum intermitente. Que eu fiz jejum intermitente e aeróbico em jejum. Eu tô. Não posso falar palavrão aqui, que faz pio, eu tô foda. Gostou? Roda os casais aí pra nós, produção. Então, eu amo o Dia dos Namorados. Ai, como que é o nome dela? Vamos pôr o áudio. Blake Lively. Vamos pôr o áudio da minha irmã. Camila fala mesmo? Vamos pôr, pode pôr o áudio, produção da minha irmã? Não pode pôr o áudio? Vamos ver. Põe aí. Vamos pôr no microfone? Pera aí, ela vai me matar. Acha. Ela vai me matar. É o primeiro áudio. É o primeiro? É. Blake Lively. Falei certo, querida, tá Blake vendo? Blake Lively. Peraí, cadê o microfone aqui? Blake Lively. Camila, você vai me ela matar. Ela parece a mulher do Google. Blake Lively. Blake a Camila podia Lively. Trabalhar no Google, que ela tem a voz da mulher do Google. Blake Lively. Lively. Não tem a voz da mulher do Google, Caramba, Camila? Oh. Nossa, gente, eu vou perder a irmã. Ela? Gente, essa daqui é a mulher do Google. Ó. Blake Lively. Ela é Lively. Casada, mulher do Google. Blake Lively. É que, na verdade, a Camila é minha é ela que me ajuda. Por isso eu tenho esse inglês tão maravilhoso. Entendeu? Meu inglês é perfeito, graças a ela. Obrigada, cara. Te amo. Então, a Blake Lively, eu amo ela de paixão. Eu errei a semana passada, mas ela que fez aquele filme que ela era mais velha. E esse é bonito, né? Ele faz o Lanterna Verde lá de super-herói. Eu não posso falar, porque talvez eu arrume briga, mas... Ele parece com o Fábio de estilo, sabia? Porque, ó, ele usa barba cerrada, ele é charmosão, igual o Fábio. Ai, Natália, seu marido é o homem mais lindo que eu conheço, Nath. Ele é amor, charmoso demais. Amor, eu te amo. Feliz Para, Dia dos Namorados também, Fábio. Pra você. Eu também, Feliz Dia dos Namorados.
Eu não vou falar nada. Agora, esse eu sou fã número um. Neymar e a Bruna? É. Eu acho ele fantástico, eu acho ele bonito, eu acho ele charmoso, eu acho ele simpático, eu acho ele humilde. Agora, ela que tá dando uns... Tá cagando na retranca pra falar o português correto, porque ela tá fazendo umas bosta na internet, que ela anda postando patada nos outros. Ela tá osso. Ela tá ficando polemiquinha. Eu sei que ela postou que o certo é não tirar mais sobrancelha, tá ficando uma taturana, você viu? E agora ela ditou moda, ninguém mais tira a sobrancelha, todo mundo com a sobrancelha enorme, assim. Daqui a pouco ela vai ficar velha, vai acabar. Olha a mão dele. Mão boba, né? Ele tava de bengala ali naquela foto. Eu acho eles bem estilosos. Bem, assim, muito. Eles têm bastante personalidade. Eu acho ela linda, maravilhosa. Você não acha ela linda? Nath, tá vendo aquela última foto lá? Uhum. Eu queria que você me falasse o que você acha se eu comprar um colar desse pra mim. Óbvio que o dele deve ser uma joia, né? Deve ser diamantes, brilhantes. Ou porque não, às vezes ele passou lá no chão. Mas é um colarzinho de strass. É só strass. Mesmo. Acho bonito. Olha lá, são três, ó. Ele tava no Altas Horas com esse colar. Eu vou mandar a foto pra você depois, quero ver o que você acha, porque eu vou comprar um pra mim. Pede pra Rafa Beltrame, ela tem de mulher, né? Mas você vai usar, vai ficar top. Ainda pode mudar, produção. Ai, nossa. Gente, eu não sei quem que é mais bonito, se é Isabel, ele ou se é ela, né? É, vê aí. É, acertei? Kelvin Trapp. Mas o nome dela? Eu só sei o nome dele. Isabel Goulart. Meu, ela mesma. Esse cabelo dela é maravilhoso, não? Querida, olha como as pernas dela são grossas. O que, que é aquilo? Me diz. Parece que se pegar ela ali de jeito, quebra ela no meio. Eu acho lindo, Fer. Lindo, lindo. Nath, você tem realmente problema. Porque o seu caso não é problema, é problema. Dois, né? Dois. É problema. Eu acho lindo. Porque você tem problema do problema. Sério, você não acha bonito perna? É ridículo a perna dela. Olha lá, menino. Se o gato pular ali no meio, ele passa do outro lado. Eu acho a coisa mais elegante do mundo. Não tem coisa que fique... Não tem coisa que fique vulgar com uma perna fina. Tem. Não. Eu não gosto da perna fina pra usar nua. Sem nada. De biquíni, mas, perna de fora. Vai porque pôr é bonito. Como ela tem a perna assim? Ela vai tampar? Porque ela vai não, de... Não nada, não nada. Ela vai na praia nada. De burca? Porque isso daí fica bonito, esse tipo de corpo, pra quando você tem uma roupa, põe aquelas calças e aí fica elegante. Para. A menina vai na praia do quê? De burca? Não vai na praia, querida. Fica em casa, porque ela é muito feia. Com essas pernas finas aí. Não vai. Que inveja, Jesus. Imagina, você tá louca. Eu amo minha perna, filha. Para, minha perna é mais grossa que a dela. Agora, essa aí eu não tenho o que falar, né? Esse casal, a Gil e o Bruno. Sensacional. Eu sou fascinado pelo canal dela. E eu amo também a nenê que eles adotaram. É. Ai, apaixonada. Como ela chama mesmo? Titi. Titi. Ai, gente, coisa mais fofa do mundo. É muito fofo. Esse cabelo dela é maravilhoso. Ele também tá cada dia... Ele tá igual a eles são quanto mais velho, tá ficando mais nossa, bonito. Nossa, eles são lindos demais. E os olhos? Muito azul, né, Fer? Muito lindos. Eles não têm filho deles? Não. Só a Titi? Na verdade, ela foi pra África e ela se apaixonou pela Titi. E aí ela ligou pra ele e falou, Bruno, eu me apaixonei por uma criança. Ela falou, vou levar. Ele falou, traz. O depoimento dela contando da adoção da criança, eu sou muito a favor, quem estiver assistindo em casa, sou muito a favor da adoção. Eu acho que é o gesto mais nobre, mais lindo que um casal, uma pessoa possa ter. Eu acho assim, eu tenho uma prima que tem duas crianças e uma das adoções eu ajudei. E assim, é o amor mais lindo e mais puro que existe, porque parece que é um encontro de almas, sabe? É lindo. E ela falou que foi isso que ela sentiu, foi um encontro de almas. Ela foi pra África, você imagina que assim... Elas se grudaram e não se largaram mais. E aí o cara tem que ser muito assim, como que eu vou dizer? Muito parceiro pra ele falar, traz, eu tô com você. Você imagina? Tipo, muito top. O gesto deles, assim... E ela fala que não tem... Porque eles são os dois. Branco, loiro, dos olhos claros. Adotar uma criança negra e negra com a pele mais escura, né? Do que é muito escura, porque é meio africana, da mesmo. África, africana mesmo. E assim, ela falou que não tem essa de cor. É um encontro de almas. Muito lindo o gesto deles. Sou apaixonada por esse casal como pessoas. Você sabe pode que mudar a produção. Ela conta. Eu assisto tudo dela, né? Ela conta que o Bruno traiu ela no começo do casamento. Você assistiu um depoimento dela? Que eles se separaram, ela sofreu pra caramba e depois eles voltaram e ele nunca mais fez nada errado. Olha, eu sempre falo desse casal nos nossos vídeos porque ela sempre tá participando. Ah, é aquela que você falou do filme, né? É.
E o antecessor do Último Homem-Aranha agora, ele chama... Cadê aqui? Ela é linda, Andrew, né? Garfield. Eu acho ele maravilhoso também. Ele é super magrinho, mas ele tem um corpo fantástico. No Homem-Aranha ele ficou show de bola. E eu não sabia que eles eram casais de verdade. Sério? Acabei de descobrir. Na verdade, eu descobri hoje, né? Feliz Dia dos Namorados pra eles, então. Né? Ela é maravilhosa também, ela é muito, muito linda. Linda. Ela tem uma carinha fofinha, né? Cada look, não? Cada look é lindo. Esse casal aí é uma... Porque eles vão, voltam, vai, volta. Que isso, tem um horror de gente assim. Não vem. Detesto, gente, essa puta... Você pode falar? Não. Põe um pi. Eu detesto essa bagunça. Tem mais. Nossa, que perfeição, né? Essa menina não tem aonde mais ser bonita, né? Ele também, né? Gente, como que pode ser tão linda assim, né? É fora da base. Ele também é lindo, né? Xandinho Negrão, ele chama. Xande. Tô ficando rouca, Fer, olha. Faz... Muito maravilhosa. É, esse menino tem... Nossa. Channing Tatum. Olha e Jenna que mulher Dewan. Maravilhosa, Fê. Ele para tudo, porque eu acho ele charmosérrimo. Ela é linda também. Naquele filme, Se Ela Dança, Eu Danço, o primeiro foi ele que fez. Nossa, e ela? Eu achei ela chiquérrima, maravilhosa, também, linda. Maravilhosa. Muito linda. Olho azul, né? Marco, nessa foto do meio, ela não lembra Halime? Lembra, não lembra? Tinha uma menina que trabalhava com o Marco, que ela é amiga minha desde... Ah, você me mostrou as fotos, igual aquela que casou. Isso, não lembra Halime nessa foto do meio? Muito mesmo. Lembra muito. Ela tem olho claro? É por causa do olho. A Halime tem olho bem azul. E cabelo escuro? É, a Halime pinta de preto o cabelo. Agora ela tá com... Tira o microfone aqui. Ela tá com luzes no cabelo, né? Tá morena iluminada. Tá. Mas ela é nesse estilo aí. Ela lembra bastante por causa da bochechinha. Linda. O colar tá batendo no que eu... Gente, tá parecendo preço que vocês não me avisam. Aff, Maria, tá parecida, cara. Tira a mão. Vou tirar aqui. Não, não precisa, deixa aqui, ó. Pronto? Pronto, aí. Tudo em ordem. Channing Tatum. Linda demais. Ai, agora esse casal não tem o que falar. Que style, pelo amor de Deus. Eu não sei Deus. Quem que é mais bonito, se é ele ou se é ela, né? Nossa, que lindos dois. E os filhos, Fer, são muito lindos. Ela não tem onde ela fica feia, né? Ela é muito maravilhosa, estilosa, elegante, linda, simpática. Muito lindo. Ele também é muito bonito, muito, né? É maravilhoso. Casal perfeito. Pode mudar a produção. Casal perfeito. Beyoncé e Jay-Z. Eu acho ele horroroso. Eu não tocaria nesse homem nem que ele fosse o último homem da face da Terra. Porque eu acho ele a coisa mais medonha do mundo. Ele foi o esboço dos homens, assim. Quando Deus começou a fazer aquele erro, foi o Jay-Z. Acha pra mim uma qualidade nele, tirando dinheiro. Porque ele é multimilionário, né? Mas nem com todo esse dinheiro ele fica bonito, desculpa. Não, não tenho opinião a expressar. Casal. Eu prefiro não opinar, tá? Tá, sim, sabe. Eu não suporto a Sandy. Coitada. Não suporto. Você falou num programa que não suportava ela, achei que era brincadeira. Meu Deus do céu, eu tenho vontade de bater na Sandy. Pra ela... reagir? Não, querida, eu tenho vontade de pegar ela pro cabelo e falar, vai, filha, vai, pega no tranco, irmã. Porque, misericórdia, essa menina tá vivendo no mundo de Bob. Ela não cresce. Que você foi? É o carrapicho. Você acha que eu rolei no... E o nome dela, você lembra você como que é? Você acha que eu rolei na grama? Hein? Lima Lima. Sandy Leia Lima Lima. É outra piada que pela... Mas você lembra que ele é Lucas Lima. E ela é o que? Sandy Leá Lima. Mas quem tá assistindo já cansou. É a blusa. Só pra lembrar o pessoal. Ó, que é a camiseta de caveira, a da perna do pau e a Lima Leia Lima. Leá. Gente, vamos falar pra ele dar uma melhorada. Olha, no repertório de piada. Como chama esse cantor mesmo? É, o Justin Timberlake. Eu não sabia que ele tava com ela. Ela é muito mais velha que ele, não é? Jéssica Biel. A Jéssica Biel é bem mais velha que ele. Ela tem os seus quase 50 Natália, e poucos anos. Natália, deixa eu falar pra você. Quantos anos você acha que esse homem tem? Você acha que ele é novinho, querida? Ele não tem 50 anos. Não, ele não tem 50. Pesquisa ela também aí. Não tem. Ela tem aqui. 50. Ela não tem produção. A gente falou no programa dela.
Ela tem 50 e poucos anos, ele deve ter no máximo, ele tem 38 anos. Não tem isso. Querida, ela tem 36 anos. Acha? E ele 37. Tô passada. Chupa que é Dilva, querida. Aqui, ó, 36 anos ela, olha aqui. 36 anos ela e 37 ele. Meu, ela parece muito mais velha. Pois é. Por que será? Não sei. Ela parece muito mais velha. Nossa, chupei. Gigele Biche. Ai, maravilhosos, né? Nossa. Que casal. Como que chama esse marido dela, hein? Tom Brady. Tom Brady. Gente, você já pensou se eu tivesse o nome desse Tom Brady? Natália, você abriu o programa. Como que você abre o programa? Hello! Estou aqui com o Tom Brady. Olha que chique! Olha, já Natália Nunes, é bem mais legal que Tom Brady. Não é? Eu e meu companheiro Tom Brady, não é? No Brasil ia ser bem brega. Nossa, mas ia ser chique. Tipo Michael Jackson da Silva. Ia ser mesmo. Sabe aquelas pessoas que põem Michael Jackson de Oliveira? Tom Brady da Silva. Eu nunca tinha parado pra pensar nisso. Eu já trabalhei. Tom Brady de Oliveira. Eu trabalhei 3 anos no fórum. Trabalhei Cada três nome, anos né? no fórum. Tinha, nossa, nome que as pessoas acham chique, sabe? Jason, coisa de filme, assim, sabe? Christopher. Não, mas Jason é lá do negócio de terror, sabe? Tinha um que era... Fala aquele nome do Fred Krueger, aquelas coisas. Tinha tudo quanto é nome. E nomes nossa. Muito sofisticados com Silva junto. Eu não conhecia ele. Ele é bonito, né? Eu nunca tinha visto o marido dela. Nossa, ele é maravilhoso. Ela é chiquérrima. Casal sensacional. Pode mudar a produção. Quem que é esse povo? Miley Cyrus. Lembrei o nome dela. É a menina que tava no programa passado. Virou a página, agora eu lembrei. Nossa senhora. Nossa, sério. Que feiura esse vestido primeiro. Liam, ele chama. Não gostei. Não, ela é polêmica, Nath. Porque assim, ela tinha a cabeça raspada. Ela teve uma fase bem despirocada, assim, é. Ai, mas esse vestido tá mó... Ela é polêmica, né? Ela tá pra eu assistir. Ela é polêmica, viu, Nath? Ela gosta de umas coisas bem diferentes, assim mesmo. Achei ela... Não gostei desse casal. Esse cara, ele faz Ele lembra uma o Thor, série. Não lembra o ator lá que faz o Thor? Ele fazia uma série que eu assistia. Não sei se é um filme ou uma série. Já assisti. Tem mais produção? Tem. Ai, que casal maravilhoso. Zé Loreto. E essa, a Débora Nascimento, né? É. Meu, que casal. Ele... Olha que rosto, Fer. Maravilhoso. Olha isso. Ele também, né? Os dois são muito bonitos. Ele é diabético tipo 1. Que é isso? Ele aplica insulina o dia inteiro pra controlar a insulina. Ele virou super atleta. Ele treina pra caramba pra tentar deixar a glicemia no nível correto. Que legal. Não sabia disso, né? Ele fala muito sobre o diabetes e ele... dá dicas de como deixar a glicemia legal. Certinha. É bem legal. A Shakira. Não acho que a Shakira combine com o marido dela. Eu amo a Shakira, mas eu acho que eles não combinam. Ele é jogador de futebol. Tipo, né? Eu acho ele muito pra ela. Você tem essa visão? Eu achei ele assim. Eu não sei se esse cabelo de Rei Leão que ela insiste em usar. A Shakira não combina loira e ela tá loira já faz uns 15 anos, né? Eu não consigo imaginar ela com o cabelo de outra cor. Meu, ela não era uma loira. Eu amo a Shakira desde sempre, tipo, quando ela tocava aquelas músicas. Era no meu tempo, ela era morena. Nada a ver, Shakira loira. E ela não tinha esse cabelo tão armado, não sei. Olha isso, Fer. Não. Não, é que eu tenho não adianta falar de cabelo pra mim, porque você sabe que eu tenho uma concepção diferente, né? Eu gosto desses cabelos repicados, frisados. Não, mas não é. Ondulados, bem. Feitos permanente, eu gosto, porque assim... Eu olho pra pessoa, Nath, conforme a personalidade dela, entendeu? Ela é atriz, ela é artista, então eu gosto disso, eu acho que combina. Mas se você me perguntar dos três cabelos qual é a minha preferência, eu prefiro mais liso, raizinho e ponta ondulada. Não, mas eu como acho tá que... o primeiro look eu adoro o cabelo enrolado, eu adoro o cabelo armado, mas pra ela eu acho que é... Como é que eu vou explicar? Esse tom de cabelo e esse estilo empobrece. Você consegue ver isso? Ela fica com um ar de... ele muito sofisticado, ela muito... A visão que eu tenho. Você tem essa visão, produção? Não, vocês estão com um problema. Comprou aqui. Vocês acham que ela tá bonita com esse cabelo? Eu acho. Ela é bonita de qualquer jeito. Exatamente. Sério? Eu não acho que ela era bonita.
Vai, produção, que tá amortecendo minha outra perna. Nossa. Gente, eu não sei qual dos dois que é mais bonito, né? Que é isso? Hein? Sérgio Ramos. Ah, ela é mais bonita. É, olha, não, maravilhosa. Eles são lindos, os dois. Meu Deus, eles parecem que foram feitos um pro outro. Nossa, ela é divina. Perfeita. Né? Olha o corpo dela. Nossa, o rosto, esse rosto quadrado, acho a coisa mais linda do mundo. Chiquérrimo, né? Muito bonito. Ah, e esses looks assim são fantásticos, né? Maravilhoso. Perfeitos. E é isso aí, Nath. Acabou? Nós já temos que encerrar, porque a produção já está falando pra gente que já deu tempo. Eu acho que você quer encerrar porque sua perna dormiu. Não é não, agora eu já virei que ela já voltou. Já. Acho que é porque, gente, eu tava deitando em cima dela, né? Eu quero pedir pra todos vocês curtirem a nossa página do Facebook. Porque a partir do momento que a gente for entrar ao vivo, vocês que curtiram vão receber uma mensagem e vão poder acompanhar nosso programa. Mas não é a nossa página, é a página da Web TV Sem Limites. Nossa página que eu já me incluí, né? Não, é que o pessoal tá achando que é a nossa página pessoal. Não. Porque a partir do momento que os vídeos forem lançados ao vivo, serão pela página que vai estar aqui embaixo, nessa página que tá aqui, ó. É pelo Facebook, tá? Web TV Sem Limites. Gente, tá sensacional. Eu gostei que eu sou a primeira, Liz. Você viu? Sou a primeira. É. Pagou. Pagou mais. Eu paguei? Eu não preciso, porque eu ganho por mérito, entendeu? Eu sou desse. Eu não disputo poder. Você paga, eu ganho. É assim que funciona, entendeu? Você pensa isso? Deixa você pensando que eu paguei, meu amor. Quando, na verdade, você vai ficar produção, pensando Produção, vou trollar isso. Ela no meu canal. Produção, ela tá perdida comigo, produção. Bom, quando que a gente vai gravar aquele negócio lá com La Casa de Papel? Quando você quiser. Eu vou ser a Tóquio. Não é? Então, gente, eu quero que vocês curtam a página Web TV Sem Limites. Tá aqui. Todo mundo vai poder assistir o programa ao vivo, vai poder comentar ali com a gente, vai poder trollar o Fer, vai poder mostrar quem realmente entrou por mérito, quem entrou pelo teste do sofá. Teste do sofá, né? Coitado do Marco, menina, você tá louca? Mas você tem o Marco da TV? Não, Lanzone? Não dá, né, amiga, com nenhum dos dois, né? O Marco é muito meu amigo e o Lanzone já é compromissado, né? Não dá, né, mas querida? Mas tem vários testes de sofá com você promíscuo de pensar isso. Ó, não, você joga no ar e depois eu que me ferro aqui, né, ó. Gente, ó. Gente, um beijo pra vocês. Até terça-feira que vem. Não dá. Um beijo. Obrigada pela audiência. Assistam nosso vídeo, compartilhem, mandem mensagens, comentem no YouTube que a gente vai ficar muito feliz. Obrigada, beijo, gente. Beijo, até terça-feira que vem.